Alô, amigo, acho que eu já cheguei aqui. Peraí, calma, amigo, tem uma pessoa aqui, deixa eu perguntar. Oi, tudo bem? Tu sabe me falar se é aqui que é a reunião mundial dos cornos brasileiros? Boa noite! Eu sou o corno. Eu sou o Murimura, e pra você que tá assistindo esse vídeo, pra você que não é corno, e pra você que é também, ou já foi na vida, porque quem nunca foi, ou ainda não começou a fazer essas coisas da vida, não começou a sair com gente, ainda é bebê, essas coisas, ou não sabe ainda que é corno, né, porque... Mas no vídeo de hoje, eu cansei de me expor aqui nesse canal, vocês veem que eu me exponho muito aqui, né? Porra. Tô te esperando, viu? Hoje, ao invés de me expor, eu vou expor você aí do outro lado da tela que me enviou os seus segredos de relacionamento, de crush, lá no meu Instagram. Inclusive, se você quiser participar de um vídeo que nem esse aqui, é só me seguir lá, que o meu arroba é morimurando. Vocês podem ver que apareceu 3 vezes aqui na minha tela, porque agora eu sou chique, né? Agora eu tenho um editor e eu posso fazer isso aqui, ó, se liga. Tá sendo pago pra... Mas relaxa, que todo mundo que tá aqui é tudo anônimo. Então eu não vou falar que, por exemplo, esse aqui, ó. Então, kkkkkkkk. Pera que eu não tô enxergando nada, que eu tenho 45 graus de miopia, né? Então, kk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 
que pariu, mano. Mano, enfim, não beijem seus professores. Beijos. Amo seus vídeos. Amo seus vídeos. Eu amo que ela deu uma, né, uma dica que tá meio que óbvia, tá ligado? Já namorei um velhinho por um mês por 3 mil réis. Eu não acredito, mano, que vocês fizeram isso. Nem me contaram onde é que arranja essas pessoas. Me fala aí, me manda o contato. Eu não consigo imaginar eu ficando com uma pessoa só pelo dinheiro, tá ligado? Seria pelo dinheiro, pela casa, pelo carro. Tô zoando, gente, pelo amor de Deus, cara. Mas é sério, deve ser muito desconfortável. Imagina você tá fazendo um negócio porque você não quer, só porque você quer o dinheiro. Meu Deus do céu, deve ser meio traumatizante. Então vamos pro próximo que eu não pego. Que eu não... Mori, sou hétero, mas te pegaria. KKK, é sério. Era a primeira vez que eu ia fazer algo com meu namorado. A gente tava muito nervoso. Aí eu falei pra ele colocar o preservativo e ele colocou nas bolas de basquete. Tô tentando te ajudar a monetizar o canal. Eu amei essa menina. Ai, gente, que nunca, né? Que, tipo, fala aí, bota aí o preservativo. Ela vai lá e bota. Peraí. Vamos falar agora de um assunto que atinge muita gente: transtorno de déficit de atenção. Ele colocou no lugar errado, né? Mas foi perto. Ele podia ter colocado, sei lá, na cabeça, mano. Não, na cabeça. Tem um segredo sobre relacionamentos que nunca contei pra ninguém, além de uma amiga minha. Enfim, eu sou gamer e sempre joguei minha vida inteira. Jogo muito LOL, você já deve saber qual jogo é, né? Haha, não. LOL? Jogo de... Aquele jogo de... Não faço a menor ideia. Só jogo FIFA. Jogo de homens vivos. Depois de muito tempo jogando, eu encontrei uma menina que começou a jogar comigo diariamente. Olha o cronômetro aqui do lado, fi. Vai vendo, você vai ter... Olha o cronômetro aqui. O tempo foi passando e cada dia mais eu ia gostando mais dela. Você tem que estudar um pouquinho de português também, né? Saindo desse LOL aí. Chegou uma hora que eu falei. Ferrou. Ah, e adivinha? Eu conheci ela num grupo do Facebook de uma galera que joga aqui na minha cidade. Então, tecnicamente, a gente morava perto. Tipo, uns 40 e 60 minutos de distância. Ah, era bem perto, assim. A gente só tinha que pegar uma hora de carro, uma balsa, um cipó, um trem e um navio. Aí depois chegava, pegava mais 4 ônibus e tava lá já. Mano, do momento que eu acordava até quando eu dormia, eu ficava pensando, né? Olha... Sério, eu fiquei muito apaixonado. Acho, acho, acho. Eu comprava presente pra... Eu comprava presente pra ela toda hora dentro do jogo. Eu juro que gastei uns 300. Caralho, 300 conto. Se dava pra ver ela, viajar e ver ela. Ou viajar com ela pras Maldivas, sei lá. Aí beleza, conforme foi passando o tempo, eu queria encontrar ela na vida real. Combinamos o local, eu fui e adivinha, de novo. Levei um bolo, meu. Ela não apareceu. Ela não foi, mano, que mancada. Depois, quando eu mandei mensagem, ela disse que não era a menina da foto do Instagram dela. E por isso não foi, porque ela se achava feia. Eu falei que não ligava, eu gostava dela, eu não importava a imagem dela, sabe? Enfim, ela me mandou finalmente, depois de muita conversa, uma foto... Conversa? Uma foto dela. Era um cara... What? Era um cara de 45 anos, what the fuck? Vai se fuder, eu fiquei muito bravo, eu tô bravo até hoje, mano. Eu me iludi muito e ainda gastei 300 conto com aquele mano safado. Meu namorado pede pra eu cantar uma oração. Cantar uma oração. What the fuck? Na hora H, porque ele fala que é pra espantar energias ruins e ele não desanimar. Mano, sei lá, eu também não entendo. Eu só faço pra ele ficar feliz. What the fuck? Meu pai é bem chato pra deixar meu namorado vir aqui em casa, né? Aí teve um dia que decidimos que ele viria aqui escondido. Aqui, mano. Olha o merdômetro aqui de novo. Aqui. Mano, eu tô abusando do meu editor, né? Ele vai querer me bater. Eu falei pros meus pais que eu ia sair e eles falaram que... Ok. Eles também saíram esse dia. Primeiro que eu, que fiquei em casa, né? Eles mandaram mensagem e eu falei que já estava com as minhas amigas e só voltaria de noite. Aí meu namorado chegou aqui. A gente ficou e etc. Sem vida louca assim, tá ligado, meu irmão? Só que um tempo depois eu ouvi o barulho da porta da sala abrindo. Meu si trancou. A gente correu e se escondeu dentro do armário do meu quarto. Ah, assim, um lugar pra me esconder aqui dentro de casa. Talvez no banheiro me trancar ali. Não, dentro do armário, talvez. Que não é muito grande, por sinal. A gente não podia fazer barulho nem nada. E esse dia tava muito calor. Mano, minha mãe decidiu passar pano no meu quarto. Meu Deus, é muito minha mãe isso. Ela passa pano no meu quarto toda hora. E a gente tava lá dentro sem poder sair. Caralho, eu tô ficando muito interessado nessa conversa, Paulo. Eu moro no Rio de Janeiro, né? E tava tipo 40 graus nesse dia. Ainda mais dentro do guarda-roupa. Meu namorado começou a passar mal. A pressão dele baixou. E ele simplesmente apagou na minha frente.
Eu não podia fazer nada, porque meu pai, sei lá, ia me bater e bater no meu namorado, que tava discordado. É sério. Enfim, quando a minha mãe saiu do quarto, eu tive que... What? Eu tive que jogar o meu namorado da sacada. Mano, é fica essa porra, não é possível. A gente morava no primeiro andar, então era muito... Ah, tá. A gente morava no primeiro andar, então era muito baixo. Com certeza ia machucar menos que se meu pai descobrisse. Kkk, tô com um pouco de medo do seu pai, inclusive. Não coloque esse vídeo aqui na televisão, tá? Porque talvez ele possa estar assistindo e vai que... Enfim, quando a minha mãe saiu do quarto, pulei atrás dele e eu fui com ele até um posto de saúde que tem aqui perto... Deu tudo certo e ele ficou bem. Depois eu voltei pra casa como se nada tivesse acontecido. Kkkk. Se você estiver lendo até aqui, eu amo seus vídeos. Como? Quando? Onde? What the fuck? Eu vou finalizar essa conferência de corno que a gente teve aqui hoje, entendeu? Quem disse que ser corno é uma coisa ruim? Então você que tá aí do outro lado, mano, usa o chifre aqui pra dar o like no vídeo, demorou? Se inscreve no canal clicando no sininho. Me segue nas minhas redes sociais, que é essa aqui, ó, que é o arroba, né? Se você quiser participar desses vídeos e aparecer a sua história aqui no canal. E eu faço vídeos de quarta às 18 horas e sábado às 13. Demorou? Então até o próximo vídeo. Eu tô um pouco traumatizado, vou deitar agora. São 4 e 6 da manhã. Um beijo e até a próxima. Nha! Falou, seus cornos.